tarde. Entrega pro Mosqueteiro. Tá ok, muito obrigada. Vou deixar que eu entregue. Obrigado. Nada. Tchau. Tchau. Pode dar um pulinho na recepção, por favor, tem uma entrega? Beijinho. Mais em cima esse ouvido aí. Não, pera aí que eu vou te posicionar aqui no ouvido. Tá, mas agora não precisa mais aqui, ó. Ele até fica a bochecha, assim, fica com a bochecha. Tá aqui, na nuca. Ó, teu ouvido é aqui, ó. Aqui, ó. Aqui mesmo. Pega aí, pega aí. Tá aí no ouvido, meu.